Bom dia, irmãos e irmãs, paz e bem. Estamos aqui com a irmã, irmã Tânia, que ela vai fazer missão aqui em Campo Formoso, na paróquia Santo Antônio, nossa paróquia franciscana, da comunidade de Vila dos Pauzinhos. Vila dos Pauzinhos. Então, irmã, qual a sua expectativa para este momento de missão com o povo de Deus? Espero, assim, poder passar mesmo a palavra de Deus para essas pessoas tão privadas das coisas do Evangelho. Então nós agradecemos, irmã, por sua entrevista. E fique atento que vamos estar sempre fazendo outros momentos de entrevista. Opa!